aí, galerinha, apreciando aqui um pouco aqui a fogueira aqui. Segundo a tradição é queimado na resta, né? É o que está acontecendo aqui. Pois o dia de São João é amanhã. Que o Benício aqui cedeu o terreiro aqui para fazer a fogueira, né? Tem uma galerinha aqui. E a zangado. Cadê o canal? Aguardentezinho de cana aí. Paredão aí. Ali tem mais outra fogueira.